E salve barulhenses, beleza? Eu sou o Ricardo Oliveira, mano. E hoje eu tô aqui com meu amigo Choco aqui, tá me ajudando a gravar. A gente vai lá na boca de fumo lá, né, Choco? Vamos tentar, né? Dar um susto no pessoal. Será lá, que vai dar ruim, né? Ah, não sei, velho. Eu sei que eu tô... Você vai... Cadê a caixinha dos bagulho? A caixinha tá aqui, ó. A gente vai usar essa caixinha de som aqui. Vamos colocar a sirene da polícia aqui, né? A gente viu um vídeo meio parecido com isso, né, Choco? Sim, mano. E... Só que eu vou fazer de a pé, né, mano? Você vai correr? Será que os mano vai correr ou não? Eu não sei não, mano. Se correr eu tô fudido, mas daí você me ajuda lá. Então é isso aí, mano. Se inscreve no canal, deixa seu like. Vou deixar no link aqui pro canal do Choco também. Se inscreve lá no canal do Choco também, tá sempre dando uma força. Se inscreve no meu mim. canal, seus cuzão. Ajuda aí. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu. E aí, Ricardo? Tá com medo ou não? Nossa senhora, cansado. Cadê o bagulho que você vai colocar? Você vai colocar a caixinha. Vou colocar a caixinha aqui e vou ficar com o celular na mão também. Então ver se eu consigo gravar eu aqui. Eu tô aqui mocosado. Se eu ver que dá ruim, eu já entro pro carro. Nossa, meu cabelo já tá tudo zoado. Se foda, você vê. Pera aí, deixa eu filmar aqui. Polícia, moleque! Polícia, velho! Ô, polícia, mano! Eita porra, velho, você é louco! Louco, mano! Polícia, moleque! Polícia, velho! Ô, polícia, mano! Eita porra, velho, você é louco! Louco, mano! Caralho, você é louco! A polícia, mano! Vou lá, a polícia, caralho! Nossa, mano! Ai, louco! Polícia, moleque! Louco, velho! Louco, mano! Caralho, velho! Cadê o Choco, mano? Filha da puta! Os caras viram que era zoeira, velho! Porra, parou de filmar. Cadê o Choco? Nossa, mano, o maluco continua ali, tio. Nossa, eu saio fora daqui, mano. Nossa. Vou ficar aqui, mano. Eu vou ficar aqui no carro. Vou ficar aqui porque não dá pra mano me ver, cara. Logo isso filmado aqui, cara. Mano, vou lá buscar o Ricardo lá, velho. Nem sei onde eu saí. Cadê? Cadê ele? Puta. Cadê? Puta do Choco. Nossa, mano. Vou buscar ele, mano. Teve um maluquinho que ficou lá. Caralho, mano, onde ele foi, esse lazarento? Nossa, onde ele tá lá? Calma aí, tio. Ele vazou. Entra aí, mano, entra aí. Nossa, mano. Caralho, velho. Você viu que não ficou lá, mano? Você demorou, vai tomar no cu, vai, mano. Nossa. Você viu que não ficou lá? Eu já entrei dentro do carro, mano, fechou o vidro. Nossa, e aquele maluco ali, mano. Ô, louco. Ô, louco, tio. E agora? Ixi, mano. Molhou. Para de fumar. Você tá lembrando, não? Ih, mano, e agora? O que é esse maluco aí? Nossa, velho. Você é louco. O bagulho que molhado, o maluco parado ali perto.